Olá, muito boa noite, sejam todos bem-vindos, você ao vivo na TVE e todos aqui no nosso auditório a essa noite especial de premiação. Hoje é o dia que vamos descobrir os melhores do Campeonato Baiano. Os jornalistas votaram, mas o público também teve voz e vez, tá? Votaram no craque da galera, votaram na melhor defesa do campeonato, a mais difícil, e também no golaço da competição. Mas disso a gente fala já já, né, Walter? Porque eu tenho que ressaltar que a TVE, mais uma vez, fez uma transmissão histórica desse Baianão, dando muita visibilidade pro estadual. Só para você ter noção, foram 50 lives no nosso YouTube, além da TV aberta. A gente teve 17 milhões de visualizações no YouTube e 200 mil inscritos chegaram no canal do YouTube da TVE. Isso é para se aplaudir, a TVE dando valor ao Campeonato Baiano, ao Campeonato Estadual. E é claro que eu não poderia estar sozinho aqui para fazer essa apresentação, porque ao meu lado, o narrador Walter Lima transmitiu 51 jogos, transmitimos juntos, além do Rodrigo Araújo e toda a equipe, né, Walter? E você tinha que estar também aqui nessa noite especial. Muito boa noite. Valeu, Rainan. Boa noite para você. Boa noite para todos que estão aqui com a gente. É um momento histórico, um campeonato baiano que vai ficar guardado para sempre nas memórias dos torcedores, dos jogadores, de todos que ajudaram essa história a ser escrita. E, claro, não podemos esquecer também o sucesso do Instagram. Nosso Instagram também bombou. Foram 159 vídeos postados com mais de 10 milhões de visualizações. E, olha, voltando a falar dessa noite especial de melhores do Baianão, além de premiar os atletas, nós também vamos repercutir o campeonato desse ano. Para você que está em casa acompanhando junto com a gente, a oportunidade está nessa jornada incrível. Uma parceria de sucesso que desde 2017 vem trilhando e dando uma visibilidade mais do que merecida para o futebol baiano, dando a todos que estão aí em casa a possibilidade de ver que o Baianão, né, que o futebol baiano é muito maior do que apenas o Baianão. Tem a Série B, tem o Campeonato Intermunicipal, competições especiais, exclusivas, e hoje é uma noite para a gente celebrar tudo isso. Também esses baianos e baianas que aqui no estado ou fora da Bahia, em qualquer lugar do planeta, tiveram a oportunidade de estar junto comigo, junto com você, Rainan, com toda essa galera, fazendo esse momento histórico. E para falar sobre isso, para falar sobre esse momento que vai ficar guardado para sempre, eu quero convidar para vir aqui ao palco o presidente da Federação Baiana de Futebol, Ricardo Lima, para comentar com a gente essa histórica edição 2024 do Campeonato Estadual mais antigo do Norte e Nordeste e o segundo mais antigo do Brasil. Seja bem-vindo, presidente. Obrigado. Quem pode ficar aqui, essa dupla dinâmica? Bom, boa noite a todos e a todas que aqui estão. É um prazer recebê-los para essa premiação. Acredito que hoje é o momento de coroarmos realmente aqueles que tantas alegrias nos deu ao longo de 51 partidas na nossa competição. E vocês são os verdadeiros atores deste grande campeonato. Então, eu gostaria inicialmente de fazer um agradecimento especial ao governador do estado, senhor Jerônimo Rodrigues, ao vice-governador Geraldinho, que muito bem justificado, não pôde estar presente, mas aqui representado por Davidson Magalhães, secretário da CETRE, né? Aos nossos excelentíssimos senador Otto Alencar e Jacques Wagner, pessoas entusiastas da nossa competição e que sempre apoiam em todos os aspectos possíveis. Ao meu parceiro incondicional, que acreditou nesse projeto, Flávio Gonçalves. Obrigado por acreditar nesse campeonato. Obrigado por dar vida a esse campeonato e levar a esse ano um número recorde de 51 partidas transmitidas, não só em TV aberta, mas também no streaming, levando entretenimento para todos aqueles que querem assistir ao nosso principal produto. Então, é com imensa satisfação que me dirijo a todos vocês nesta noite. Gostaria de fazer um agradecimento especial também ao nosso subsecretário aqui, que hoje está representando o secretário Marcelo, que também não pôde estar presente. É uma honra poder utilizar esse espaço, é uma honra trazer a federação, os seus filiados e os principais atores dessa competição para esta casa. Meu muito obrigado.
Expresso meus sinceros agradecimentos a todos os presentes nessa cerimônia. E, em primeiro lugar, quero estender a minha gratidão aos presidentes dos 10 clubes, cujo comprometimento de vocês foi essencial para que pudéssemos chegar aqui no dia de hoje e termos finalizado essa competição com êxito durante todo o campeonato. Minha eterna gratidão a vocês. Um destaque especial, como disse anteriormente, a TVE, por toda a cobertura, é algo realmente inédito. Quem conhece o Campeonato Baiano sabe que a TVE vem fazendo por essa competição. E aí fica um agradecimento especial, não só a Flávio, mas ao governador, por ter acreditado, por ter aportado grandes valores e poder fazer com que os clubes respirassem mais aliviado ao longo dessa competição. Não posso também deixar de reconhecer o grande trabalho de todo o corpo diretivo da Federação Baiana de Futebol. E aqui eu quero expressar as minhas palavras em duas figuras importantes para todo esse pilar. A nossa diretora de competições, Thaís Galvão, e meu eterno parceiro e vice-presidente, Dr. Manfredo Lessa, conhecido por todos vocês. Competições que não só podemos falar do baiano, mas no dia de hoje é desse produto, produto genuíno baiano, produto nosso e que precisa cada dia que cada um de nós tenhamos o comprometimento. Nesse ano, pessoal, presenciamos uma linda festa. Torcidas lotando os estádios, recorde de público, que proporcionaram a rendição de uma grande final que já não acontecia desde 2018. Não podemos negar que o Esporte Clube Bahia, o Esporte Clube Vitória são os nossos principais carro-chefes. E com eles sendo alavancado ao topo da pirâmide do futebol brasileiro, eu tenho certeza que os demais clubes irão vir nessa pujança e em breve teremos grandes novidades e, quem sabe, ainda esse ano, um clube na Série C do Campeonato Brasileiro Nacional. O contínuo fortalecimento do nosso futebol depende do resgate histórico do poderio de vocês, Bahia e Vitória. Vocês têm grande responsabilidade para o crescimento do futebol baiano. Naturalmente, a festa das duas principais torcidas e o resgate dessa rivalidade precisa ser saudável, para que assim a gente possa ter a consolidação e a importância desse estadual. O apoio do governo, o apoio da TVE, não é à toa. Grandes patrocinadores na nossa competição mostram a credibilidade que cada um dos senhores tem para com essa competição e para com o futebol baiano. Devo compartilhar minha alegria com a finalização dessa etapa, parabenizando a todos que contribuíram para o sucesso do Baianão. Em especial aos finalistas, o Esporte Clube Bahia e o Esporte Clube Vitória, que sagrou-se campeão no dia de ontem. A você, Fábio Mota, parabéns. Você resgatou a história do Esporte Clube Vitória. Você é um verdadeiro campeão. Quero registrar e agradecer a cada um de vocês que aqui estão presentes. Talvez não possa citar nominalmente todos, mas farei questão de citar alguns e me permitam e me desculpem a redundância, mas ao secretário da CETRE, Deivson Magalhães, ao diretor-geral do IDEB, a Vicente Neto, da SUDESB, as secretarias municipais das nossas cidades, que sem elas a gente não consegue realizar esta grande competição. E aqui está o presidente da Jacuipense e um dos secretários também da cidade de Salvador, GG Magalhães. Não sei se Júnior Magalhães está aí, mas fica também o meu abraço a ele, né? Aos desembargadores, doutor Aliomar Brito, Júlio Travessa, doutor Salomão Rezedá, a promotora de justiça do Ministério Público, doutor Thelma Oliveira, ao Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público, doutor Pedro Maia, ao Procurador de Justiça do Ministério Público, doutor Nivaldo Aquino, ao Comandante-Geral da Polícia Militar, Coronel Coutinho, que aqui não se faz presente, mas o nosso Coronel Albuquerque está presente, muito obrigado. A Polícia Militar é essencial para a realização das partidas de futebol. Sem ela, seria impossível termos grandes espetáculos com tanta segurança. Ao PM Jorge Ricardo Albuquerque, comandante de operações especiais, ao tenente-coronel Elbert Vinhático, esse dispensa comentários. Coronel, meu muito obrigado. O BEP é o verdadeiro legado que ficou para a história da nossa cidade e do nosso estado. Sem o BEP, nós não conseguiríamos
teu êxito em grandes competições. Serei eternamente grato a esse batalhão e à sua pessoa. Ao diretor da Brax, que acreditou no campeonato, ao presidente da Arena Fonte Nova, Dênio Cidreira, meu muito obrigado. Parabéns pela linda arena que completou no dia de ontem. Uma grande festa, pôde ter um clássico Bavi, né? Igual a nossa inauguração. Então, meu muito obrigado, Dênio. Ao presidente do Sindicato dos Atletas, nosso baixinho, Osni Lopes. Ao presidente do Tribunal de Justiça, doutor Luiz Gabriel, aqui representado pelo seu vice-presidente, por Pedro Paulo Casale, nosso eterno amigo. Ao procurador-geral do TJD, doutor Dovando Fragroso. Ao presidente da GAP, Josemilson Santos, Emo. Ao deputado estadual Bobô, um grande parceiro que deixa seu mandato à disposição da Federação Baiana de Futebol. Ao meu grande irmão e amigo, deputado Roberto Carlos, presidente da Juazeirense, mas também muito forte e firme com as suas atuações junto ao governo. Ao coronel Jorge Inácio Diniz, ao nosso eterno comandante-geral da Polícia Militar do nosso estado, coronel Mascarenhas, meu muito obrigado, coronel. Ao major Cristiano Paraíso, sempre à disposição para nos ajudar quando preciso. Ao presidente da CEAF, Jailson Macedo, você é um guerreiro, Jailson. Parabéns, não só a você, mas a toda a arbitragem baiana. Por meio do qual eu cumprimento todos os árbitros, diretores e colaboradores da Federação Baiana de Futebol, presidente, atletas e membros da comissão técnica dos clubes da Série A, torcedores, desportistas, parceiros, auditores do tribunal, membros do conselho fiscal, ex-atletas e a imprensa que nos honra com sua presença. A minha família, ao meu filho amado Enzo, minhas desculpas pelas devidas ausências. Você é meu grande amor. Seguiremos na luta pela eterna melhoria e brilho do nosso esporte. Encerra essa etapa, mas continuando trabalhando nas demais competições, sem deixar de estarmos ansiosos para o Baianão 2025. Meu muito obrigado a todos vocês, um grande abraço, fiquem todos com Deus. Como cresceu o Campeonato Baiano, né? Que bom, né, Rainan? Foi ótimo a gente ajudar o Baianão a se fortalecer e essa parceria da TVE com a Federação Baiana, como o Ricardo foi um veículo importante para a construção dessa parceria, permitiu que a TV Pública da Bahia, que chega para mais de 250 municípios, atingindo todos os 27 territórios de identidade, mais de 13 milhões de pessoas tiveram a oportunidade, pelo sinal aberto, além das redes sociais, de acompanhar tanto a mim quanto a você, esses jogos que foram de arrepiar. Pois é, a final do Baianão dessa temporada foi a grande final, né, no Brasil. Dois times de Série A, o domingo parou para ver o Bavi, mais de 500 mil simultâneos no nosso YouTube. O Brasil todo estava acompanhando o mundo inteiro. E eu quero chamar agora, convidar um grande responsável por tudo isso, né? Que todo ano ele fala que a transmissão do ano que vem vai ser maior. E eu duvido dele. Pagou e a promessa esse ano. Me surpreender. Pagou a Flávio Gonçalves, diretor do IDEB, diretor-geral da TVE Bahia, convidado para o palco. Obrigado. Bom, gente, boa noite. Prazer estar com vocês aqui. Parabéns aos atletas, árbitros, dirigentes que construíram esse campeonato baiano que vai entrar para a história. Ontem a Bahia parou. E o Brasil parou para assistir essa final do campeonato. Acabei de encontrar aqui o presidente do Vitória, Fábio Mota, e ele me dizendo: Flávio, recebi mensagem do Brasil inteiro, o povo no Brasil inteiro assistindo a final do campeonato baiano. E isso foi possível porque nós transmitimos aqui para a Bahia, mas transmitimos ao vivo também para todo o Brasil, quebrando aquela lógica e aquela tradição de que só passa o Campeonato Carioca para todo o Brasil, só passa o Campeonato Paulista para todo o Brasil. Pois é, agora a Bahia pode se orgulhar, deputado Roberto Carlos, a Bahia pode se orgulhar que a final do Campeonato Baiano é exibido para o Brasil inteiro também. Eu sei que tem muitos atletas aqui que são de outros estados, as famílias de vocês, alguns estão aqui e outros não, e provavelmente os amigos, os familiares de vocês que vivem em outros estados também puderam acompanhar. Osvaldo, Zeca, tem tantos jogadores aqui, não só do Vitória, mas os outros clubes também. Então, as famílias de vocês puderam acompanhar esse campeonato. E vai ficar para a história porque foi a primeira vez, foi o primeiro Bavi,
de uma final de campeonato estadual, Gelson. O primeiro Bavi da final de um campeonato estadual que foi exibido nacionalmente. Já teve campeonato Bavi aqui, final do Bavi? Claro que teve, muitos. Mas exibido nacionalmente, nunca, de um campeonato estadual. Então, esse campeonato entrou para a história. Vamos continuar trabalhando aí, Ricardo, Manfredo, Thaís, para o ano que vem continuar expandindo nossa transmissão. Aí vocês vão me perguntar, mas se já transmitiu todos os jogos esse ano, no ano que vem vai fazer o quê? O que a TV vai fazer a mais se nós já chegamos no topo, que é fazer 51 jogos? Lembro vocês que antes da TV transmitir, antes de nós assinarmos essa parceria com a Federação, apenas 13 jogos eram transmitidos ao vivo. Nós saímos de 13 para 51. Então vocês vão ver aqui gols que o povo votou, que escolheu o melhor gol, que esses gols às vezes não passavam na televisão, porque esse jogo não era transmitido. Então agora, com a transmissão dos 51 jogos, a gente consegue fazer com que os torcedores de fato acompanhem todos os jogos do campeonato. Eu comentava, subsecretário, que em todos os 51 jogos do campeonato tinha a TVE e a Polícia Militar presente para garantir a realização dos jogos. Os clubes podiam até mudar, variar, né? Eram dois times disputando, mas nos 51 estávamos nós lá para fazer o nosso trabalho, dar visibilidade ao campeonato. E não tenho a menor dúvida que cada vez mais os atletas que vêm disputar o campeonato baiano vão ter mais visibilidade, os árbitros baianos vão ter mais visibilidade, mais apoio, como tiveram esse ano, Ricardo, por decisão da federação incluir o VAR na semifinal. Já foi um avanço em comparação ao ano passado, que eram só nos dois jogos finais. E não tenho a menor dúvida que os torcedores vão passar a torcer cada vez mais para Juazeirense, para o Atlético de Alagoinhas, o Bahia, para o Vitória também, que precisam de torcedores, precisam de sócios torcedores, mas também para o Bahia de Feira, para Jacuipense, enfim, para o Itabuna e para todos os Jacobina, para todos os times que participaram dessa edição, para que a gente possa andar na rua e ver cada vez menos camisas do Flamengo, do Palmeiras, do Santos, do Corinthians, e a gente consiga ver mais, cada vez mais, camisas dos times aqui da Bahia, valorizando, e nós sabemos que daqui saíram grandes atletas, e não tenho a menor dúvida que com essa visibilidade que o Campeonato Baiano está tendo, vão continuar saindo novos atletas que vão disputar grandes competições. Nós estamos aqui para comemorar, para parabenizar vocês, mas eu queria já adiantar que em breve o povo da Bahia vai poder assistir a Série B do Campeonato Baiano, o Campeonato Feminino, o Sub-20, que nós vamos transmitir, mas nós ainda vamos transmitir a Série B do Campeonato Brasileiro de Futebol. Ainda bem que Bahia e Vitória estão na Série A, mas nós vamos transmitir a Série B do Campeonato Brasileiro desse ano e nós vamos exibir também a Série D do Campeonato Brasileiro, porque nós temos times baianos que vão disputar a Série D do Campeonato Brasileiro. Esperamos, como o Ricardo falou, que possamos ter em breve times baianos disputando a Série C. E assim nós vamos juntos, literalmente juntos, não só com a Federação Baiana, mas também com a CBF. Hoje o presidente da CBF me ligou, Edinaldo Rodrigues, para parabenizar pela transmissão do campeonato. Ele assistiu a final ontem, ele não estava em Salvador, mas assistiu. Ficamos muito felizes porque o técnico da seleção brasileira assistiu a final do Campeonato Baiano, graças à nossa transmissão. Então vocês são atletas aí, jogadores que disputaram essas finais. É muita gente assistindo vocês, acompanhando o trabalho de vocês. E que bom que nós tivemos nessa final o respeito entre dirigentes do Bahia e do Vitória e o respeito entre os atletas do Bahia e do Vitória também, porque vocês são exemplos, podem ser bons exemplos, podem ser maus exemplos. E nós conseguimos construir e exibir uma final disputada lance a lance, completamente indefinida. Ninguém sabia quem ia ser o campeão baiano desse ano, podia ser Bahia, podia ser Vitória. A gente sabe que um é campeão e os outros não conseguem, porque assim é o esporte, mas o que importa é que a gente deu exemplo para o Brasil. Em outras épocas isso não acontecia, né, Ricardo? Terminava um campeonato baiano e as pessoas ficavam brigando em campo. Esse ano nós conseguimos mostrar que todo mundo é ser humano, todo mundo merece ser respeitado e a gente não está aqui para promover violência, pelo contrário, a gente está aqui para promover a paz. Ficamos muito felizes. Eu termino aqui falando de paz, que foi a mensagem que o governador Jerônimo Rodrigues ontem publicou, falando exatamente isso, parabenizando Bahia e Vitória pela final, parabenizando os atletas e dizendo que ele espera
Parabenizando a TVE também, os profissionais da TVE que percorreram essa Bahia inteira para transmitir esse campeonato. Fazer a transmissão do Campeonato Carioca é fácil, porque os jogos são todos próximos ali. Fazer a transmissão do Campeonato Paulista é fácil, porque os jogos são próximos. Agora, fazer a transmissão de 51 jogos significou um trabalho aí ao longo de 2 meses e meio de viagens, deslocamentos por toda a Bahia para garantir, às vezes, 2 jogos no mesmo dia, às vezes, 3 jogos no mesmo dia, algo que nenhuma televisão aberta na Bahia já fez, que foi transmitir 2 ou 3 jogos no mesmo dia. E hoje nós temos na Bahia a TV Pública fazendo isso. E o governador do estado, Jerônimo Rodrigues, que acompanhou vários desses jogos, mandou essa mensagem parabenizando vocês e desejando paz, que no final das contas a gente quer todo mundo aqui sair agora e ir para casa em paz, ficar tranquilo. E é isso que a gente precisa incentivar, que a nossa sociedade respeite e chegue em paz, todo mundo em paz, respeitando, independente para o time que cada um torce. Então, parabéns aqui, ó, Walter e Rainan, que narraram todos os jogos, mas eu posso dizer que nós envolvemos mais de 200 profissionais na transmissão desse campeonato. Em um dia, nós transmitimos 5 jogos ao mesmo tempo. Vocês colocarem em média de 30 a 40 profissionais por cada jogo, a gente está falando de 200 profissionais para garantir que o povo da Bahia consiga assistir como nós oferecemos nessa parceria. Então, parabéns a todo mundo que trabalhou. No ano que vem tem mais. E sigam assistindo aí a TVE, valorizando o futebol baiano. Obrigado. Parabéns. Parabéns. Representando, já que nosso diretor Flávio Gonçalves citou o governador Jerônimo Rodrigues, por uma questão de agenda, de compromissos, ele não teve a possibilidade de estar aqui presente junto conosco, mas representando o governo do estado, governador Jerônimo, vice-governador Geraldo Júnior, eu convido para vir falar aqui com o público, o pessoal que está em casa, também o secretário de Trabalho, Emprego, Renda e Esporte, Davidson Magalhães. Boa noite a todas as pessoas. Acho que a principal mensagem nosso governador já deu ontem, Ricardo e Flávio, em seu nome, em nome de vocês dois, eu quero parabenizar todos que estiveram envolvidos nesse campeonato. Estou vendo aqui todos os representantes dos clubes, dizer da importância do futebol baiano e o resgate do campeonato através dessa visibilidade, dessa grande vitrine que a TVE permitiu e possibilitou aos atletas e aos clubes do interior. Nós estivemos presentes, tanto com a Polícia Militar quanto a TVE, mas, acima de tudo, resgatar essa questão da paz. Fundamental para que, no próximo ano, nós possamos ter as torcidas mistas dentro dos campos. Isso é fundamental. A vibração, todo o empenho do futebol precisa voltar também para os estádios, com as duas torcidas participando, com as torcidas mistas, que é um grande resgate que o nosso governador tem um compromisso de retomar esse debate com todos os representantes dos clubes, com toda com a federação, com o setor de segurança e com a sociedade, porque nós não podemos tolerar a violência. E o grande resultado foi ontem, a grande demonstração de paz, competitividade e, acima de tudo, de vitalidade do nosso futebol. Então, quero dar parabéns a todos os atletas, a toda a comissão técnica, juízes que foram envolvidos, a valorização da prata da casa, muito importante. Isso foi fundamental, essa posição da Federação Baiana de Futebol, de valorização da sua arbitragem, para que permita exatamente essa projeção, inclusive, de todas as partes técnicas envolvidas no nosso campeonato. Então, parabéns aos clubes, parabéns aos atletas e parabéns ao Vitória, que foi campeão esse ano do Campeonato Baiano de Futebol. Dênio, parabéns também lá por essa grande vitrine que é a nossa Fonte Nova, e também a concessão pública. Nós estamos presentes e, aliás, o governo do estado criando a infraestrutura não só da Fonte Nova, mas também da obra importante que está sendo realizada para permitir mais segurança lá no Barradão. Isso é fundamental para fortalecer ainda mais o nosso esporte. Parabéns a todos. E a gente segue o nosso programa especial, esse TVE Esporte especial, né, Renan? Geralmente sou eu, você e Juliana Lisboa no estúdio. E hoje a gente veio para cá
Tá tudo bem? Tá se sentindo tranquilo aqui nesse ambiente? A gente não tá vendo tantas câmeras aqui, mas o público em especial. Rodeado de craques, né? Tanto atletas como cada um em sua função aqui, como seja dirigente, seja de cargo público. Mas a gente trazendo aqui também, né? Daqui a pouco, a seleção do 1 ao 11. Até preparador físico vai receber também o seu prêmio. A gente vai saber qual foi o golaço do campeonato. A gente vai saber qual foi a grande defesa do campeonato. E o craque da galera, além do jogador revelação, né? Qual foi o jovem que despontou nesse campeonato baiano. Mas a gente segue aqui homenageando pessoas importantes para que o campeonato acontecesse, né? E agora é a vez da gente homenagear o Ministério Público da Bahia, na presença da promotora de justiça, Thelma Leal de Oliveira. A instituição é parceira do futebol baiano em defesa dos direitos das torcidas. Então eu chamo aqui ao palco a Thelma Leal de Oliveira. Tá bem diferente a Thelma, né? Ele não podia perder a piada, Bentes. Vocês viram que, você viu que na hora que o nosso Flávio estava falando e que o técnico da seleção brasileira estava acompanhando o Bavi, eu não sei por que os jogadores do Vitória ficaram assim meio tímidos. Alejandro também ficou tímido. Nosso João Grilo tá ali também, ficou. Mas é muito importante, né? Em nenhum outro momento da história a gente teve o técnico da seleção brasileira acompanhando uma final do Campeonato Baiano, ainda mais com duas forças que vão estar representando o nosso estado na elite do futebol brasileiro. Isso é importante, esse registro. Vocês são protagonistas desse momento histórico. A gente agradece o fato da promotora Thelma Leal ter tido um contratempo, não teve condição de vir, mas eu aproveito, Renan, para convidar aqui dois personagens muito importantes, que eles representam uma corporação que merece de todos nós o respeito, a admiração e, claro, todo o apoio para o trabalho que eles fazem todos os dias. Eu convido aqui os coronéis Elbert e coronel Albuquerque, eles que vão representar a Polícia Militar da Bahia, essa instituição parceira da Federação Baiana de Futebol no apoio da segurança nos estados, nos estádios de futebol, eles que serão homenageados. Sejam bem-vindos, meus amigos. Desejar uma boa noite a todos. E aqui, em nome do excelentíssimo senhor Coronel Coutinho, comandante-geral, dizer a satisfação da Polícia Militar em colaborar com o Campeonato Baiano. É um esforço grande que a gente faz, como a federação também diz, não é só Salvador, são vários palcos aí no interior todo, e a gente presta esse serviço com o maior prazer, deixando sempre a Polícia Militar à disposição. Boa noite a todos, agradecer em especial a Federação Baiana, obrigado, viu, Ricardo, pelo reconhecimento mais uma vez da Federação com relação à Polícia Militar. Os clubes aqui, seu Raul, o Vitor, nosso amigo, nosso presidente Fábio, cadê? Ali, enfim, os demais presentes. Bom, como o coronel Albuquerque falou, nós estamos presentes praticamente nos 51 jogos, sempre buscando participar dessa prevenção da violência nos eventos futebolísticos, seja antes, durante ou após o evento, sempre ajustando esforços, não só com a Polícia Militar, mas com os demais entes, né, que participam, porque todos nós somos responsáveis por essa prevenção da violência. E, no mais, agradecer a Polícia Militar também se colocar sempre à disposição e o Batalhão de Eventos, da mesma forma, buscando sempre a paz e, como o secretário Davidson falou, trabalhar, secretário, para que no próximo ano a gente consiga trazer as duas torcidas, é claro, algo planejado, com algo ali cessado, para que a gente não tenha um desdobramento ruim. Mas, obrigado a todos, a Polícia Militar está sempre à disposição. E é claro que pelo trabalho da Polícia Militar, merece troféu, né? É digno de ganhar um troféu de craque do Baianão também. Vamos então lá. Pode trazer aqui o prêmio da Polícia Militar do Estado da Bahia. Sempre lembrando que o BEP, o Batalhão Especializado de Policiamento de Eventos, foi uma referência para qualificar as polícias militares de outros estados durante a Copa do Mundo 2014. Esse trabalho começou bem antes da Copa das Confederações de 2013. A BEP e a Polícia Militar da Bahia exercendo um papel de protagonismo em todo o Brasil. Muito obrigado, meus amigos.
Esse é um presente que se estende a todos os mais de 33 mil policiais que representam aí a Polícia Militar da Bahia. Rainan, tá preparado? Chegou a hora. Vamos lá. Vamos lá. Vamos começar a premiação dos melhores do Baianão. Primeiro pela arbitragem, hein? A arbitragem foi importantíssima nesse Baianão. Foram 17 árbitros centrais e 26 assistentes. Os jogos, a partir das semifinais, como bem disse o nosso presidente aqui, o nosso diretor do IRDEB, o Flávio Gonçalves, passaram a contar com o auxílio do VAR, que foi muito decisivo. A gente viu lances importantíssimos que foram decididos pelo VAR. E a gente vai premiar agora quem se destacou nessa edição. A escolha foi feita pela Comissão Estadual de Árbitros de Futebol da Bahia, juntamente com a presidência da Federação Baiana de Futebol. E o eleito melhor árbitro central foi Bruno Pereira Vasconcelos. E os melhores árbitros assistentes, Luanderson Lima dos Santos e Alessandro Álvaro Rocha de Matos. Convido todos aqui para virem ao palco. Alessandro, que era do quadro da FIFA, e o Luanderson também, né, que hoje é do quadro da FIFA atualmente. Bruno Pereira Vasconcelos também constantemente apitando jogos da Série A do Campeonato Brasileiro, né, esse ano. Desejo muito trabalho para ele na Série A também. E para representar o Luanderson e também o árbitro Bruno Pereira Vasconcelos, a gente vai pedir aqui para que o Jailson Macedo Freitas venha e, ao lado do Alessandro Matos, represente aí esse trio de arbitragem que foi eleito. Alessandro, você, por favor, vamos fazer a entrega dos troféus, né? Primeiro para os nossos representantes. Alessandro, você que é um dos mais experientes integrantes do quadro estadual de arbitragem, uma pessoa que já teve a oportunidade de participar de competições internacionais, como é para você receber essa premiação, sabendo que você está representando, junto com o nosso Jailson, outros dois excelentes profissionais que compõem o quadro de arbitragem da Federação Baiana de Futebol? Para mim é uma grande honra, né? Porque uma árvore tem que ter raiz, né? E a minha raiz é aqui na Bahia, a Federação Baiana. Então, para mim, isso aqui é a maior honra de todas. Muito obrigado. Valeu. Jailson, puxar o Jailson aqui, porque a gente viu muito Bavi, né? Muito Bavi apitado pelo Jailson. Não era fácil, né, Jailson? Muita pressão vindo dos dois lados. Hoje você exerce um papel importantíssimo, dando suporte para que todos os árbitros e assistentes possam realizar o melhor trabalho, uma capacitação, uma grande preocupação da Federação Baiana, sempre em capacitar, atualizar a arbitragem. Fale um pouquinho em nome de todos os árbitros e árbitras e assistentes da Bahia. Então, boa noite a todos e a todas. É uma satisfação falar da arbitragem. Primeiro, agradecer, né? Agradecer ao presidente da Federação Baiana de Futebol por acreditar no trabalho da comissão de árbitro. Agradecer a cada árbitro que deu a sua contribuição para esse grande momento, né? E também os assessores, né, da comissão de arbitragem, que deram um suporte muito grande para todos os oficiais de arbitragem chegar a esse momento. Então, assim, é um momento ímpar da arbitragem baiana. E o presidente da Federação Baiana de Futebol, eu falei para ele, quebrou o paradigma, né? Para colocar árbitro local numa decisão envolvendo a dupla Bavi não é fácil. Então, nós fizemos um trabalho muito forte com os árbitros, desde o primeiro Bavi, que foi o Bruno Vasconcelos, que hoje está na CBF, na pré-temporada, juntamente com o Luanderson, né? Mas, graças a Deus, logramos êxito e quero agradecer a todos os envolvidos, parabenizar os clubes, né? Porque sem eles a gente não tinha essa oportunidade, e a cada árbitro que contribuíram para este grande momento. Muito obrigado. Valeu, Jailson. Valeu, Alessandro. Parabéns, parabéns, meus amigos. Sucesso aí para vocês. E já que a gente falou da arbitragem, né? A arbitragem faz o quê? Coloca a ordem no jogo. Sim. Distribui também cartão amarelo e cartão vermelho para isso. E aí eu quero chamar
a premiação da equipe mais disciplinada, tá? Chegou esse momento. A gente vai saber quem foi a equipe mais disciplinada do campeonato e o vencedor dessa categoria definido justamente com base na quantidade de cartões amarelos e cartões vermelhos que cada equipe recebe nesse campeonato. E a equipe que teve o menor número de cartões em todo o campeonato baiano e, por isso, a mais disciplinada é a equipe... Vai pintar na tela. Sociedade Desportiva Juazeirense, com 22 amarelos e nenhuma expulsão. E eu convido, nós convidamos, né, juntos. Sim, Roberto Carlos, o presidente da Associação Desportiva Juazeirense, para vir aqui receber esse prêmio. Nenhum cartão vermelho é nenhum, cartão vermelho. Parabéns, presidente, o senhor vai receber aqui. Que bom, que bom. O senhor vai receber agora o prêmio. Por gentileza, em nome da Associação Desportiva Juazeirense, a nossa Juá. Cancão de Fogo! Gente, boa noite. Primeiro eu quero parabenizar o presidente da Federação Baiana de Futebol, toda a sua equipe. Parabenizar também Flávio. E aí, parabenizar a TV. Que show! Parabéns toda a equipe, mas vocês dois fizeram a alegria de todos os torcedores, né? Dos presidentes de clubes, dos dirigentes. Parabenizar também os jogadores. Parabenizar também, mais do que nunca, os dirigentes. Dirigentes que também são torcedores, que são administradores, são abnegados, são sofredores. E, finalizando, parabenizar você, viu, presidente do Vitória? Eu, pela primeira vez, eu torci pelo Vitória, viu? Porque... Mas, estamos todos parabéns. Que Deus abençoe. Parabéns também à Polícia Militar, mas também parabenizar, viu, o governador Jerônimo Rodrigues. Ele realmente, viu, Davidson, ele é diferenciado. Está de parabéns porque está fomentando o esporte, é fundamental. O esporte é tão importante quanto a educação, como saúde também. E são poucos os que olham com os olhos, né, de sensibilidade para o esporte, especialmente o futebol. Parabéns, graças a Deus chegamos ao fim de um campeonato bem e a Juazeirense deveria estar no lugar do Vitória, mas não foi dessa vez. Mas, pelo menos, ganha o título da equipe mais disciplinada. Muito obrigado. Valeu, presidente. Leve o nosso abraço a todos lá da Associação Desportiva Juazeirense. E várias vezes, Rainan, durante as nossas transmissões, a gente ficava impressionado como as equipes, né, estavam na reta final do segundo tempo com uma excelente performance, num ritmo intenso, buscando até o último minuto o gol. E chama a atenção como é importante o trabalho dos profissionais dos clubes que cuidam desse desempenho dos atletas. E a gente vai mostrar aqui os três indicados ao prêmio de melhor preparador físico do Campeonato Baiano. Os três indicados vão surgir aqui na tela. São eles: Danilo Augusto, do Bahia; Diego Camimura, do Vitória; e também Venâncio Soares, do Barcelona. E o vencedor desse páreo duro, né? Porque são três excelentes preparadores físicos, tanto que a gente viu até técnicos de equipes adversárias elogiando o preparo físico dessas equipes. E o prêmio vai para Diego Camimura, do Sport Clube Vitória, escolhido o preparador físico da seleção do Baianão 2024, com quase 70% dos votos. Foi o Diego que botou essa turma toda do Vitória aí para trabalhar, ó. Receba aqui o troféu, mais do que merecido. Parabéns, parabéns, Diego. Diego, você conseguiu vencer uma concorrida, disputa pelo melhor preparador, com um preparador físico altamente qualificado, que é o do Bahia, e também do Barcelona, que conseguiu fazer o Barcelona voar no Campeonato Baiano. Conta pra gente
como é ser preparador físico, ainda mais de gente como essa galera boa aí do Vitória. Eu imagino o quanto eles devem ter pedido para você. Professor, dá uma trégua para a gente hoje. Primeiro, boa noite a todos. A rapaziada reclama, né? Porque quando o treino é comigo, eles já sabem que não vai ser com bola, vai ser um trabalho mais forte. Mas essa rapaziada aí que fez, que são os protagonistas, eles que fizeram isso acontecer, que a gente tivesse um bom rendimento. A gente tem um grupo muito forte, um grupo bom de trabalho, e o mérito é todo deles. Aqui eu só recebo, mas o mérito é deles. Não, vem em forma individual, mas é uma conquista coletiva do Vitória. O Vitória hoje tem um staff muito grande, muito importante, então é uma conquista coletiva. Parabéns, Diego. Parabéns. Leve o nosso abraço a toda a equipe de preparação física do Esporte Clube Vitória. O Diego falou, né? Quando o treino era com ele, a galera não gostava. Mas eu tenho certeza que quando o treino é com o professor, aquele cara que arma a tática, arma a estratégia para vencer o adversário, eles gostavam. E é dele que a gente vai falar agora. Sim, a hora de sabermos quem foi o grande professor, o grande treinador desse campeonato baiano. Quem foi o melhor técnico da competição, hein? Vamos ver no telão os três indicados a esse prêmio. Vai aparecer na tela aí, ó, o Léo Condé, o campeão com o Vitória, Betinho, do Barcelona, e o Rogério Ceni, do Bahia. E o grande vencedor dessa categoria foi o técnico Léo Condé, do Vitória, com mais de 67% dos votos. E os jogadores do Vitória todos de pé, né, para aplaudir o professor. Campeão brasileiro da Série B no ano passado, campeão baiano esse ano. Estrategista. E para receber esse prêmio, o auxiliar do Léo Condé, né, tá vindo aqui para pegar esse troféu de melhor técnico do campeonato baiano. Vai bater um papo com a gente também, parabéns. Parabéns pelo título. Como é você fazer parte de uma comissão técnica que veio trabalhando desde o Campeonato Baiano do ano passado, que conseguiu fazer com que o time não apenas devolvesse, né, a confiança ao torcedor rubro-negro, mas também conquistasse a Série B do Brasileirão. E agora, depois desse jejum, né, você representando o Léo Condé, junto com todos esses jogadores, conquistou o 30º título baiano da história do Esporte Clube Vitória. Boa noite a todos. Primeiro, deixar o pedido de desculpas do Léo, que ele já tinha um compromisso e não pôde comparecer, né? Mas para nós, né, desde o início, motivo de muito orgulho, né, vir representar um clube gigante do futebol brasileiro como Vitória. É claro que as conquistas, né, os responsáveis, né, o nosso presidente, né, a nossa direção toda, Fábio Mota, o vice-presidente Djalma, né, a nossa torcida, que é maravilhosa, né, mas também toda a comissão técnica que engloba todo o trabalho dentro do Vitória, mas aqueles rapazes ali são os principais responsáveis por tudo, né? A gente mostra um caminho, mas quem executam são eles. Então, eles que fizeram Vitória voltar para o lugar onde está. Com certeza. Valeu. Obrigado. Parabéns. Leve o troféu para o nosso Léo Condé. Gente, os melhores do Baianão vão para um rápido intervalo e a gente volta para conhecer os atletas premiados na edição de 2024. Voltamos já. Baianão Série A 2024. Apoio. Caixa. Fique atento contra golpe. Desconfie sempre. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Bahia Gás, 30 anos. Somos a energia que está ajudando a transformar a Bahia. Governo do Estado, Bahia. Governo presente, futuro pra gente. A gente sabe o que é ser brasileiro. Nascer driblando tudo. Tudo
mesmo. Acordar profetizando nosso show de bola diário. Aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. De novo e de novo. E sai pro abraço. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. Da Ludmilla. Do Tiaguinho. Do Vini Júnior. A Bet do seu Jorge. A Bet dos brasileiros. Mais um verão na Bahia. Calor aumentando, consumo de água também. Mas a Embasa chega junto. Nossa equipe trabalha para garantir a melhor qualidade na entrega da água e ampliar a rede de esgoto em nosso estado. E na Casa da Lourdes, ela também chega junto. Nada de banho demorado e nem pensar em desperdício de água. Vamos seguir juntos. Água bem tratada, deve ser bem cuidada. Uma campanha da Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Com mosquito, vamos junto galera, acabando com mosquito, a doença já era, ou vamos acabar com a dengue, zika, chikungunya, macetando ela, não fique de perna bamba, acabe com a dengue, acabe com ela, não deixe água parada na telha, na laje, avise a galera, é no verão que o bicho pega, então pegue a visão que o mosquito já era, mas sozinho não dá, temos que nos unir, vamos todos juntos mandar o mosquito pra fora daqui, pra fora daqui, pra fora. Já era. Gente, o assunto é sério. Não deixe água parada e proteja sua família. Se tiver sintomas, reforce a hidratação, não se automedique e procure uma unidade de saúde. Dengue mata. Saiba mais em saúde.ba.gov.br. SUS, Secretaria da Saúde, Bahia. Governo presente, futuro pra gente. Do nada, sua irmã apareceu com um número novo pedindo pra você fazer um Pix? Dizendo que precisa da sua senha para resolver algo? Pode desconfiar. Isso é golpe, isso é golpe. A Caixa não pede senhas por telefone, não manda recolher o seu cartão em casa, nem envia links por SMS. O golpe não avisa que é golpe. Siga sempre as dicas de segurança da Caixa. Volta e você ligado na TVE acompanhando a premiação Melhores do Campeonato Baiano. Já tivemos diversas premiações do melhor técnico, preparador físico, arbitragem. E olha, chegou o momento de falarmos dentro das quatro linhas, né? Começar a montar esse time do 1 ao 11. Mas eu lembro para você que está assistindo na TV aberta em toda a Bahia, a TVE também está transmitindo o Prêmio Craque do Baianão no nosso YouTube, você sabe. Toda segunda-feira tem o TVE Esporte, 7 da noite. Toda a transmissão de futebol, Série B do Campeonato Baiano. Final do Feminino, final do Sub-20. Também o Campeonato Intermunicipal. Tudo ao vivo na TV aberta e também no nosso YouTube. Então já se inscreve no canal e dá o like pra gente, que a gente gosta, né, Walter? E ativa o sininho, né? Pra receber todas as notificações. Exatamente. Esse like é importantíssimo. E agora a gente segue com esse 1 a 11 e a gente começa. Porque a galera tá animada, a galera tá na expectativa pra saber... Quem vai estar ali na posição de goleiro, de lateral direito, a dupla de zaga? Vamos ver, é um 4-3-3 ou um 4-4-2 que a gente montou? Pois é. Os jornalistas votaram, né? E não tem desculpa esse ano, tá? Assistiram todos os jogos, porque a TVE transmitiu 51 jogos. Então vamos começar. Premiação dos destaques dentro das quatro linhas. Aqueles que vão formar realmente a seleção do Campeonato Baiano 2024. E os goleiros foram personagens importantes. E quem será que foi eleito melhor, hein? Vamos ver os indicados aparecendo na tela. Você vendo aí o Marcos, do Jequié, aparecendo como um dos destaques. Newton, do Jacobina, também um grande destaque desse Baianão. E no Barcelona, Thiago Passos, como mais um destaque indicado, concorrendo ao prêmio Craque do Baianão no gol. Vamos mostrar para você agora o grande vencedor. Quem foi o paredão desse Campeonato Baiano, gente? E deu ele, ó. Thiago Passos, melhor goleiro do Campeonato Baiano, com mais de 70% dos votos. Pode vir aqui, paredão, pro nosso palco para receber o seu prêmio. E parabéns por esse campeonato, né? O Barcelona chegando longe mais uma vez no Campeonato Baiano.
Que bom, Thiago, você está aqui com a gente. E olha que venceu uma concorrência duríssima, né? Que foram adversários à altura, né? Grandes goleiros, sem falar dos goleiros da dupla Bavig, que também tiveram um campeonato especial. Receba aqui da gente o troféu. Thiago, você já tinha mostrado seu talento quando você teve a oportunidade na edição passada de defender o Itabuna. Agora você teve a chance de ajudar o Barcelona a chegar até as semifinais. Como é para você esse momento de reconhecimento ao seu talento, à sua competência? Você que acaba representando um clube que brilhou e muito no Campeonato Baiano. Boa noite. Estou muito feliz, né? Representando aqui a equipe do Barcelona, né? É um prêmio individual, mas a gente está representando aqui toda a equipe. Foi muito, muito difícil, né? Jogar num time pequeno e chegar à semifinal. Mas graças a Deus deu tudo certo. Estou muito feliz. Quero agradecer toda a minha família, todos os jogadores, meus companheiros que estavam presentes com a gente. E que Deus abençoe. Valeu. Parabéns, Thiago. Show de bola. Muito bom mesmo. E nessa escalação dos melhores do Baianão, né? Quando a gente fala primeiro do goleiro, imediatamente, né, Rainan? A gente vai para a lateral direita, porque na ordem da escalação sempre vem depois do goleiro o primeiro homem que compõe o setor defensivo. Às vezes, dependendo do técnico, ele pode virar ala, mas sempre está ali pela direita. E nós vamos ver agora os três finalistas nessa posição importantíssima para todo o time de futebol, que é a posição de lateral direita. Aqui estão os indicados na tela. Temos Gilberto do Bahia, Hugo Moura do Barcelona e Zeca do Vitória. Quem leva essa, hein? Parada duríssima, hein? Parada duríssima. E olha, com mais de 45% dos votos, o dono da lateral direita da seleção do Baianão 2024 é Zeca, o capitão do Vitória. O cara que chegou no Vitória já levantou dois troféus, né? E agora vai ter o troféu de craque do Baianão para chamar de seu também, o Zeca, lateral direito do Vitória. Parabéns, seja bem-vindo, Zeca. Receba aqui o troféu. Zeca, fala da emoção de ser eleito o melhor lateral do Baianão, sabendo que você concorreu com outros jogadores incríveis e que, claro, a gente vê ali pela votação, foi uma votação apertada, mas você acabou se destacando não apenas pela sua competência técnica, mas também pelo espírito de liderança. Não por acaso, o Léo Condé deixou com você a abraçadeira de capitão. Não, primeiramente agradecer a Deus, acho que sem ele não estaria aqui. Ninguém estaria aqui, então, primeiramente, eu louvo a ele. E, segundo, a minha família, a toda a equipe, o professor Léo Condé, o presidente, eu acho que está fazendo um excelente trabalho. Então, sem eles, eu não ganharia esse prêmio individual. Parabenizar também a todos os atletas que estão presentes aqui, tanto do Barcelona quanto do Jequié. São grandes jogadores e campeonato difícil, e eles podem chegar também a ser os melhores. Que legal, Zeca. Parabéns, cara, parabéns. Que você possa brilhar também na sequência da temporada. Vamos para a dupla de zaga? Bora. Vamos acelerar essa seleção, porque a gente tem que montar aquela dupla de pitbulls, né? Que não deixa nada passar. E a gente vai ver agora os três indicados para a primeira posição de zagueiro. Coloca na tela que eu quero saber quem foi. A gente tem aí o Camutanga do Vitória, Jax do Barcelona e Canu do Bahia, os três indicados. E o vencedor, em votação aberta para os jornalistas, foi o Camutanga, com 80% dos votos. E ainda faz gol, né? E a torcida do Vitória fazendo pitbull, o som do pitbull aí, ó, quando ele faz o gol, quando ele desarma. É o Camutanga, zagueiro do Vitória, mais um campeão baiano aqui no nosso palco, Balta. Seja bem-vindo, Camutanga. Receba aqui o prêmio, o troféu. Camutanga, fala pra gente qual é a emoção de você estar recebendo um prêmio como esse, sendo destaque num campeonato que foi extremamente disputado,
não apenas o Vitória, mas como o Bahia, tiveram aí pela frente outras 8 equipes que lutaram e lutaram até o último minuto, e você tendo a possibilidade de conseguir, diante de tantos zagueiros competentes, brilhar e ser o campeão. Cara, agradecer a Deus primeiramente, né? Agradecer a todos vocês que fizeram a transmissão, pelos votos também que me ajudaram a conseguir, né, ser o melhor zagueiro. Agradecer a minha equipe, a todos os zagueiros da gente que trabalha junto. Esse prêmio, eu conto com todos eles, com o João, com o Zapata, o Wagner, o Renato. Então, assim, agradecer demais. E a minha esposa que está aqui comigo, a meus familiares, a toda a minha cidade lá de Camutanga que está assistindo aqui. Então, feliz demais por essa conquista. Parabéns, Camutanga. Leve um abraço a todos da sua família. Que bom, que bom. Camutanga que está especialista em cobrar falta agora, né? Tentou duas vezes também na final de ontem. Vamos torcer aí no Campeonato Brasileiro da Série A para ver se ele consegue fazer mais gols. A sequência da temporada vai precisar e muito disso. Mas como você sabe, né, Rainan? Nenhum zagueiro brilha sozinho. Ele tem que estar com alguém do lado para segurar a pressão da equipe adversária. Então, esse companheiro confiável de bons e maus momentos, às vezes, alguns difíceis de aperto, a gente tem aqui 3 indicados para essa posição de quarto zagueiro. Está aqui na tela, vamos dar uma olhadinha nos indicados. São eles: David Duarte, do Bahia, Wagner Leonardo, do Vitória, e Wesley, do Barcelona. 3 grandes zagueiros que brilharam ao longo da competição. E o zagueiro eleito pela votação com mais de 90% dos votos. É ele, o autor do gol do Vitória, que você também narrou ontem. Chega mais, Wagner Leonardo! Por enquanto, a gente vai fechando ali o miolo de zaga do Vitória, né? Zeca, Wagner Leonardo e Camutanga. Receba aqui o troféu. Bom, Wagner, a gente sempre, quando vai fazer uma referência de uma dupla que funciona muito bem, a gente lembra aquela dupla memorável da Copa de 94, Bebeto e Romário, que os caras no olho conseguiam adivinhar, ou pelo menos combinar, o que fariam para chegar até o gol. Hoje com o Camutanga, você está mais ou menos assim também, Bebeto e Romário? Os dois já se entendem assim de uma forma, o que um pensa, o outro também pensa. Como é que é essa afinidade que te levou também ao posto de um dos melhores zagueiros do Baianão? Antes de responder a sua pergunta, primeiramente, boa noite a todos, né? Eu tenho alguns pilares na minha vida que eu gosto de exaltar primeiro, que primeiro é Deus, que eu, sem Ele na minha vida, nada disso teria acontecido. Ele que me permite saúde para estar trabalhando todos os dias, né? A minha família, que é a minha esposa e meu filho, né? E hoje, em especial, os meus pais estão aqui presentes também. Que legal. E em terceiro, eu coloco o trabalho, né? Que é toda a nossa equipe, tudo que a gente faz ali no dia a dia, né? Nosso presidente aqui, representado, né, da nossa força maior no clube, junto com o Djalma. Temos ali a nossa comissão técnica e todos os atletas que diariamente estão com a gente ali no dia a dia. Então, esses pilares eu queria exaltar antes de mais nada. E também não posso deixar de dar uma boa noite a todos aqui, que são as pessoas que fazem acontecer, né? A Polícia Militar, todo o staff, a federação. Então, uma boa noite a todos aí. Respondendo a sua pergunta, a gente não vem de hoje essa dupla, né? Eu e o Camutanga ali no Náutico, a gente também realizou títulos ali. E agora a gente sabe que quando a gente se separa não dá certo. Então, quando a gente se une aí, a dupla dá certo. E graças a Deus a gente comemora esse título juntos. Que vocês possam continuar brilhando por muitos e muitos jogos. Parabéns, parabéns. Gostei, viu, Walter? Wagner Leonardo e Camutanga é Bebeto e Romário da zaga. Da zaga do Fechou, Vitória. Então. Gostei, gostei. Olha, vamos para a lateral esquerda agora. Coloca os indicados na tela, que eu tô curioso para saber quem venceu nessa posição. Se vamos fechar uma defesa realmente rubro-negra, né? O Jequié colocou um indicado que foi o Espeto Júnior. Fez grandes jogos nesse campeonato baiano. Pelo Vitória, PK foi um indicado. E Reginaldo, do Barcelona, foi mais um indicado para essa posição. E agora a gente mostra para você quem foi o dono da lateral esquerda do Baianão 2024. Com mais de 75% dos votos, PK é o lateral esquerdo da seleção do Baianão.
E a gente mostrando lances dele, inclusive um golaço, né? Um golaço contra o Itabuna. O PK que tá sempre com a barba impecável, né, PK? Chegando aqui no nosso palco para receber o prêmio de melhor lateral esquerdo do Campeonato Baiano. Seja muito bem-vindo. Parabéns, PK. É interessante a gente ver que não apenas a performance na lateral esquerda, dando apoio, fazendo excelentes cruzamentos para o Oswaldo e para toda a galera ali na frente do ataque, mas você também tendo a oportunidade de brilhar fazendo gols bonitos, como que nós dois narramos ao longo do Baianão. Fala para a gente a emoção de estar recebendo esse troféu, de estar representando o Sport Clube Vitória e sendo vencedor num setor em que a lateral é sempre muito exigida durante os jogos no Campeonato Baiano. Boa noite a todos. Eu quero honrar o nome do meu Senhor, Jesus. Eu sei que ele não precisa desse troféu, mas ele merece a honra. E também quero dedicar a minha esposa, Jéssica, meu filho, Benjamin, a minha filha, Elisa, os meus pais, o meu irmão, a toda a equipe de jogadores. A gente trabalha para isso. Eu acredito que é fruto do nosso trabalho. Em todos os dias a gente vem se dedicando, se doando ali para que as coisas dentro do campo venham fluir e acontecer. Então, quero honrar o Senhor e agradecer a todos também. Valeu, PK. Parabéns. Compartilhe, divida esse momento especial com sua família que você merece, cara. Então, temos aí na defesa fechada já o Thiago Passos como melhor goleiro do campeonato. Sim. O Zeca, o melhor lateral direito. A dupla de zaga, Camutanga e o Wagner Leonardo, e o PK fechando essa defesa aí com 4 rubro-negros já, Walter. Com certeza. E agora a gente vai para o setor de meio de campo. Uma vez eu vi, viu, Rainan, nessas conversas que a gente faz com os técnicos de futebol, um dos treinadores disse o seguinte, que um jogo se ganha ou se perde no meio de campo. E para não se perder o jogo no meio de campo, você precisa ter um volante que seja aquele volante que não apenas desarme a jogada, mas saia com qualidade e tal. Tanto que a gente tem 3 indicados para a primeira posição de volante. Eu quero colocar aqui na tela quem são esses candidatos para a gente ter a oportunidade de conferir aqui. São eles. A gente tem aqui, lá na ponta, o Bruno Ritter, do Barcelona. Temos também o Caio Alexandre, do Bahia. E também temos o William Oliveira, 3 jogadores que brilharam e muito no Campeonato Baiano. E com 78% dos votos, o primeiro volante eleito nessa votação extremamente democrática é Caio Alexandre, do Sport Clube Bahia. E como Caio Alexandre não pode estar aqui hoje, o Cadu Santoro é quem vai receber esse prêmio em seu lugar. Subindo aqui ao palco. Imagens. Bem-vindo, Cadu. Imagens aí do Caio Alexandre pelo Campeonato Baiano. Cadu recebendo esse prêmio. Caio Alexandre que vestiu, que encaixou muito bem nesse sistema de meio de campo montado pelo técnico Rogério Ceni. Bom, tudo bem, não veio o título, né? Mas como é para vocês saberem que vocês têm hoje um dos melhores volantes, não apenas do futebol baiano, né? Nessa votação, mas também um dos melhores da posição do futebol brasileiro. Boa noite. Primeiro agradecer em nome do Caio. Infelizmente, ele não pôde estar aqui hoje. A gente teve uma sessão de treino agora à tarde e aí acabou dificultando, porque a gente está na preparação aí do jogo de quarta-feira. Mas muito feliz por termos conseguido convidar o Caio, fazer uma oferta e convidar o Caio, chegar a um acordo. E o Caio também, um atleta que sempre buscou estar aqui com a gente. Então a gente está muito feliz e espera que o Caio tenha um bom ano com a camisa do Bahia. Parabéns, obrigado. Vamos falar agora do segundo volante, aquele cara que é importante também para a construção das jogadas, né? Tem aquele que quebra e amassa, que é o primeiro volante, tem aquele que quebra e também arma as jogadas. O Caio Alexandre encaixava nessa posição também. Sim, seria um bom concorrente. É um jogador importantíssimo, né, para o esquema tático do time. Vamos ver então os indicados para essa posição de segundo volante do Campeonato Baiano. Coloca na tela. Dudu, do Vitória, foi um dos indicados. Jean Lucas, do Bahia, outro indicado. E Ramires, do Barcelona, experiente Ramires, também foi o outro indicado. E o vencedor dessa posição, com 58% dos votos, é Dudu, do Vitória.
Imagens na tela aí do Dudu. Incrível, impressionante. Eu quero saber, Walter, como é que ele consegue girar pra cima de três marcadores e abrir o jogo pro Vitória. Parabéns por receber esse prêmio, Dudu. Seja bem-vindo, Dudu. Melhor segundo volante do Campeonato Baiano. Receba aí o troféu. Pergunta feita pelo Rainan, eu só vou passar o microfone para você responder. Parabéns pela conquista, mas desvenda para a gente esse mistério, né? Pois porque é. A gente, como narrador, quando está ali, a gente não consegue acreditar. Para jogada de videogame. A gente já sabe o que vai acontecer, mas ainda duvida que ele duvida. Vai conseguir. Parece consegue. Jogada de videogame. Agora a explicação, Dudu. Nada, só quero agradecer a Deus aí. Agradecer a Deus, a minha mãe também, que sempre esteve comigo. O presidente também, que acreditou em mim, no meu futebol. Meus companheiros também aí, tá? Agradecer aí vocês. Sou uma família aí também, me ajudaram muito. Tá, isso aí é treinamento, né? Acostumado a fazer isso aí. Mas só um pouquinho nervoso também, mas muito feliz. Parabéns, Dudu. Continue brilhando. E olha, já a gente vai montar o meio de campo, né? Os jogadores, aqueles que são considerados os cérebros do time. Os homens de criação. Então pronto, fechou então. Vamos fazer o seguinte, vamos para o intervalo rapidinho e na volta a gente vai conhecer o restante da seleção do Campeonato Baiano, a parte ofensiva dessa seleção. É um intervalo rapidinho e a gente volta já. Baianão Série A 2024. Apoio Caixa. Fique atento contra golpe. Desconfie sempre. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Bahia Gás, 30 anos. Somos a energia que está ajudando a transformar a Bahia. Governo do Estado, Bahia. Governo presente, futuro pra gente. A gente sabe o que é ser brasileiro. Nascer driblando tudo. Tudo mesmo. Acordar profetizando nosso show de bola diário. Aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. De novo e de novo. E sai pro abraço. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. Da Ludmilla. Do Tiaguinho. Do Vini Júnior. A Bet do seu Jorge. A Bet dos brasileiros. Onde tem nossa gente, tem governo presente. A gente sofria muito na mão de atravessadores. Hoje, o nosso produto é do campo para a prateleira. É conhecido no Brasil todo. O governo do estado está presente no apoio ao agro e à agricultura familiar, gerando renda e fortalecendo a economia. E para fazer brotar água de qualidade, o governo está garantindo mais abastecimento no campo e na cidade. Ó, se de um lado o governo apoia a produção de alimentos, do outro, ajuda a comida a chegar na mesa de 160 mil famílias com Bahia Sem Fome. Maria Clara é renal crônica, né? Então ela faz um tratamento 3 vezes na semana no Roberto Santo. E ela tem que ter uma alimentação restrita, né? Então eu só tenho a agradecer a Deus e o Bahia Sem Fome. E nas escolas estaduais de tempo integral, ainda tem até 5 refeições por dia. E o Bolsa Presença garante R$150 mensais para os estudantes ajudarem em casa. Essa é a nova Bahia. É governo presente, é futuro pra gente. Mais um verão na Bahia. Calor aumentando, consumo de água também. Mas a Embasa chega junto. Nossa equipe trabalha para garantir a melhor qualidade na entrega da água e ampliar a rede de esgoto em nosso estado. E na Casa da Lourdes, ela também chega junto. Nada de banho demorado e nem pensar em desperdício de água. Vamos seguir juntos. Água bem tratada, deve ser bem cuidada. Uma campanha da Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Do nada, sua irmã apareceu com um número novo pedindo pra você fazer um Pix? Isso é golpe, isso é golpe. O banco ligou dizendo que precisa da sua senha pra resolver algo? Pode desconfiar. Isso é golpe, isso é golpe. A Caixa não pede senhas por telefone, não manda recolher o seu cartão em casa, nem envia links por SMS. O golpe não avisa que é golpe. Siga sempre as dicas de segurança da Caixa.
Estamos de volta com o TVE Esporte Especial, Rainan. Hoje é a premiação dos melhores do Baianão 2024. Nós estamos falando direto do Centro Administrativo da Bahia, o CAB. Muita gente conhece como CAB. Nós estamos no auditório da Secretaria de Segurança Pública. E, é claro, a gente vai continuar montando esse time que é a seleção do Campeonato Baiano. Nós já tínhamos visto o goleiro, lateral direito, esquerdo, a dupla de zaga. Vimos também os dois volantes, né, que foram eleitos pela votação. E agora é hora de conhecermos o melhor meia-direita. Vamos aos indicados aqui na tela. As indicações foram Cauli, do Bahia, Mateuzinho, do Vitória, e Tassiano, também do Sport Clube Bahia. Um Bavi interessante aqui na briga por essa posição. E o jogador que atua pela meia-direita, que entrou na seleção do Baianão 2024, foi com 45%, pouco mais de 45% dos votos, Tassiano, do Sport Clube Bahia. É o famoso Tassitanos. Fez dois gols em Bavi, fez gol em final de campeonato baiano, tá jogando muita bola realmente. Cadu Santoro de volta aqui ao nosso palco para receber o prêmio pelo Tassiano. O Tassiano que é um coringa, né? É um jogador coringa. A gente nunca sabe qual é a posição que o Tassiano está. Se ele tivesse nascido na década de 70, na época da seleção da Holanda, ele se encaixaria muito bem ali no carrossel holandês. Porque a laranja mecânica era assim, todos os jogadores jogavam em todas as posições. Como é ter um jogador com essa versatilidade, poder ofensivo, que o Tassiano é o cara que chega e faz gols, muitos gols, para vocês do Sport Clube Bahia, ele que está recebendo esse título e você está aqui para receber o troféu. Primeiramente, mais uma vez, obrigado agora em nome do Tassiano. Para a gente é um prazer e feliz de ter um atleta do nível do Tassiano, um excelente ser humano, mas um atleta que nos dá essa possibilidade de jogar em 4, 5 posições diferentes, de mudar o sistema do Rogério, mudar o sistema de jogo sem precisar fazer alguma substituição. Então, muito feliz com a evolução do Tassiano e por atingir essa conquista. Parabéns, obrigado, viu? Leve esse prêmio mais do que merecido para o Tassiano. E para completar o meio de campo, vamos saber o indicado para o segundo melhor meia ofensivo dessa seleção do Baianão 2024. Coloca na tela os três indicados. No Bahia, Everton Ribeiro, do Atlético, Giancarlo. E no Jequié, João Grilo. Quem será que foi o vencedor? Parada dura essa, hein? É difícil. Três grandes complicado. Jogadores. Três jogadores também que marcaram gols nesse campeonato baiano, né? Alguns deles belíssimos. E o vencedor dessa categoria, sabe quem foi? Com 58% dos votos? Everton Ribeiro. Foi o grande vencedor. Tá aí na tela, o melhor meia do campeonato baiano, o Everton Ribeiro. Cadu já poderia ter ficado no palco, né, Cadu? Tá de pois volta é, aí. Cadu. Esse aí foi o primeiro gol do Everton Ribeiro no campeonato, matada no peito, batida de canhota, e fez gol ontem também no Bavi, né? Com certeza. Pode trazer o prêmio do Everton Ribeiro, camisa 10 e a faixa do Bahia. E é mais uma contratação importante para a temporada, né? Era o que eu ia até falar com você, o pessoal que está em casa sabe muito bem, os nossos amigos que representam, que trabalham dia a dia nos bastidores do Sport Clube Bahia sabem que a contratação do Everton Ribeiro mexeu, balançou as estruturas, porque teve clube ali do Eixo Rio-São Paulo, vou citar quais são os nomes, que ficou reclamando que não, temos que estabelecer um teto limite de contratações. Como é para vocês saber que ao trazer Everton Ribeiro, vocês estavam reescrevendo a história do futebol brasileiro e trazendo esse protagonismo para a Bahia? Mais uma vez agradecer em nome do Everton. Eu acho que foi uma contratação muito importante. Eu acho que, como você disse, é olhar fora do eixo, né? É quebrar paradigmas. E o Everton, excelente atleta profissional, que vem de uma carreira muito vitoriosa, tudo que ele já conquistou e que também quis estar aqui com a gente no Bahia. Então, muito feliz e espero que possa liderar a gente num grande ano pela frente. Valeu, mais uma vez, muito obrigado. Vamos lá. E agora vamos chegar nas duas posições que mais dão alegrias aos torcedores. Pois que é. Mais faz a gente estourar a voz de tudo que ele tá gol. A gente fechou o meio de campo e chegou a hora de falar do ataque. Do ataque, com certeza. E vamos falar dos atletas que balançam as redes. Vamos ver os primeiros atacantes indicados. Vão aparecer aqui na tela pra gente.
São eles, Ademir do Bahia. E aí nós temos Yuri Castilho e Osvaldo do Vitória. Três grandes atacantes, três grandes jogadores. E com 98% dos meu votos. Amigo. 98% dos votos. Osvaldo é um dos artilheiros do campeonato com 5 gols. E um dos atacantes da seleção do Baianão 2024. Como você gosta de chamar, né, Walter? O Cristiano Osvaldo ou Osvaldinho Gaúcho? Ah, rapaz, eu fiz essa pergunta pro Zeca. Eu vou fazer essa pergunta pra você. Seja bem-vindo, Osvaldo. Receba aí o troféu, parabéns. Osvaldo, primeiro essa pergunta que a gente sempre... Você prefere ser chamado carinhosamente Cristiano Osvaldo ou Osvaldinho Gaúcho? Cristiano Osvaldo foi um apelido que a torcida do São Paulo colocou na época que eu joguei lá, então acabou pegando, né, um carinho do torcedor, e a torcida do Vitória também tem me chamado assim também. Maravilha, como é para você, além de ser um dos grandes representantes dessa conexão tão forte da torcida com o time em campo, também ser eleito um dos craques do Baianão? Primeiramente, glorifico a Deus, né, por estar aqui, acho que ele tem me dado saúde para trabalhar todos os dias. Agradecer nosso presidente Fábio Mota, toda a sua diretoria, né? Um cara que vem, né, transformando o Vitória, pegou aí o Vitória meio na contramão, mas tem colocado nos trilhos novamente, tem feito um excelente trabalho junto com toda a sua diretoria. Agradecer também a nossa comissão técnica, né, Condé, Dieguinho, né, Renatinho, e se estende também aos outros também do clube. Todo o pessoal da fisiologia, fisioterapia, né, que tem dado saúde aí para todos os atletas poder também desempenhar um bom papel. E agradecer também aos meus familiares, minha esposa que está presente, né, que está comigo desde o início também nessa batalha, tem me dado um suporte muito grande. Meu filho Bernardo, minha filha Luísa e a todos os meus familiares, meu pai, meus irmãos. Então, estou muito feliz com esse prêmio e é isso, vamos buscar coisas maiores esse ano. Parabéns, Osvaldo. Que vocês conquistem, sim. Vocês são merecedores. E para fazer uma dupla de ataque com Osvaldo, a gente tem mais uma vaga nesse ataque aqui. Opa! Né? Pois é, vamos aos três indicados para a próxima vaga de atacante da seleção do Campeonato Baiano. Coloca na tela. Alejandro do Vitória, Cezinha do Barcelona e Everaldo Stum do Bahia. E o grande vencedor foi, com 72% dos votos, o escolhido. Para atuar ao lado do Osvaldo, não podia ser outro, né? Alejandro, parceiro dele de ataque no Vitória. Eleito o melhor centroavante do campeonato. Também artilheiro, né? Com 5 gols marcados, ele ao lado do Osvaldo vai erguer mais esse troféu. Seja bem-vindo, Alejandro. Parabéns, receba agora o troféu. O Alejandro que teve 2 oportunidades de se isolar nessa artilharia, mas a trave estava de mal com ele. É o que, Alejandro? Era para compartilhar com o Osvaldo. Que legal. Termina você ao lado de Osvaldo, artilheiro e vencedor pela votação feita de ser o segundo melhor atacante ao lado de Osvaldo. Como é que é para você? Chegou, vestiu a camisa, caiu. Parece que você já joga 200 anos no Esporte Clube Vitória. Como é para você esse momento tão especial? Primeiramente, boa noite a todos. Quero agradecer a Deus por esse prêmio. Agradecer também ao presidente, ao Ítalo, ao diretor, que por ter me contratado, por ter me buscado, acreditado no meu futebol. Eu estou feliz no Vitória. Parece que eu já estou em casa já. Parece que eu jogo aqui já há mais tempo. Então, esse troféu não é só meu, é da equipe em toda. Estou muito feliz. Eu espero que esse ano seja um ano de muita alegria. Parabéns, Alejandro. Parabéns. Um dos artilheiros do Baianão. Vamos conhecer, então, agora, depois que a gente falou de todos os indicados, os vencedores, vamos conhecer a seleção do Baianão 2024? Vai aparecer na tela aqui para a gente conferir de perto a seleção do Baianão. Tanto eu quanto o Rainan, a gente adora, no momento quando aparece, quando a gente vai falar, número um, para. E aí vamos. Thiago Passos é o goleiro. Na lateral direita temos o capitão Zeca, dupla de zaga formada por Wagner Leonardo e também por Camutanga. E fechando a defesa,
temos PK. No meio de campo, Rainan? Meio de campo, a dupla de volantes ali com Dudu e Caio Alexandre. Os dois meias, Everton Ribeiro e Tassiano. E no ataque, a dupla artilheira do campeonato, né, Valdo? Somados 10 gols os dois. Alejandro e Osvaldo. E o professor? Técnico. Condé. Imagina essa seleção em campo jogando junto, pô. Com certeza, ter a possibilidade aí seria uma equipe imbatível em qualquer competição que fosse participar. Uma salva de palmas para os escolhidos, os melhores do Baianão. Parabéns. Mas nossa seleção não para por aqui. Nos melhores do Baianão não para por aqui, só na seleção. É, a gente 11. Tem aqueles jogadores que se destacam também, que são revelação do campeonato, né? E a gente vai para essa categoria agora, jogador revelação. Solta os indicados que eu quero ver na tela. Bruno Ritter, do Barcelona. Pablo, do Jacuipense. E Roger Gabriel, do Bahia, são os indicados a serem a revelação do Campeonato Baiano. Os jornalistas votaram. E o escolhido que vai levar esse prêmio de jogador revelação é Pablo, do Jacuipense, com quase 60% dos votos. Pablo que jogou o Campeonato Baiano pelo Jacuipense, mas hoje é atleta do Vitória, né? Que legal, Pablo, seja bem-vindo. Ele que desde as primeiras rodadas do Baianão brilhou e brilhou muito. Pablo, como é para você ser eleito um dos destaques, né? Revelação, tendo a possibilidade de, junto com os demais jogadores, ter lutado aí junto com a Jacuipense. Pena que a Jacuipense não conseguiu passar para a próxima fase, mas você conseguiu brilhar dentro do Campeonato Baiano numa competição com tantos outros bons talentos iguais a você. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por essa conquista individual, e que não é só minha, é de todo o elenco, toda a equipe. E creio que todo moleque de base sonha em ter uma conquista assim, e a gente vem trabalhando diariamente para conseguir, né? A nossa trajetória não é fácil, precisamos de pessoas para nos apoiar, e graças a Deus eu tive e pude estar conquistando aí esse prêmio individual. E só agradecer a Deus e a família mesmo. Valeu, valeu, Pablo, parabéns, sucesso. E a gente segue na premiação, né? Agora é a vez de entregar os troféus para os artilheiros do campeonato. E os atacantes que construíram esse resultado, esse mérito, são dois grandes jogadores que a gente convida aqui para vir. Venham receber o troféu de artilheiros do campeonato. A dupla de ataque da seleção do Baianão, Alejandro e Osvaldo, do Sport Clube Vitória. Enquanto eles chegam aqui, a gente mostra os gols dos caras nesse campeonato, né? Olha aí o Osvaldo, que golaço. Esse você que narrou, viu, Walter? Um belo gol do Osvaldo, chute de fora da área. Num lance importante. Aliás, o Osvaldo ele foi decisivo em grandes momentos, importantes momentos do campeonato, junto com o Alejandro aqui. Os dois vão receber o troféu. Mais uma vez, bem-vindos. Aqui o troféu para vocês. Que bacana, que legal. Enquanto a gente está vendo os gols... Bom, o pessoal está em casa acompanhando a nossa transmissão ao vivo aqui dos melhores do Baianão. Já tá, principalmente o pessoal do Vitória, que já ainda está se recuperando do título ontem. Eles estão se perguntando a sequência da temporada. Pelo menos afinidade vocês dois já mostraram que tem. Como é bom, né? Quando vocês formam a dupla de ataque, já sabe mais ou menos como se comportar, como se posicionar. É muito legal essa afinidade entre os dois. Então, acho que jogar com um jogador da qualidade do Osvaldo fica fácil. Acho que ele entende muito bem que onde eu quero o passe, o posicionamento, então fica fácil. Espero que a gente possa fazer muitos gols ainda esse ano. Osvaldo, chega mais. Essa afinidade de vocês dois vai ser importantíssimo para a sequência da temporada, né? Porque domingo já tem pedreira aí pela frente, o campeão paulista pegando o campeão baiano, o Palmeiras que se cuide. É que possamos, né, fazer uma grande Série A. Isso é um grande objetivo do clube, né, que a gente possa alcançar coisas grandes aí nessa competição. E o Alejandro, que é o verdadeiro artilheiro, né? Eu nunca fui um cara de fazer tantos gols, né? Então, esse ano eu estou podendo dividir essa artilharia com ele, mas fico feliz em poder tá participando e ganhando mais um prêmio individual. Parabéns, parabéns, Osvaldo, parabéns, Alejandro. Artilheiros do Campeonato Baiano, ambos com 5 gols, como você bem disse, né, Renan?
Então, foi por pouco para o Alejandro terminar na, né, como o artilheiro. Mas eles são tão... jogam tão entrosados, né, que até nisso eles tiveram que subir no palco juntos para compartilhar esse troféu. Mas olha, não foram só os jornalistas, a gente, né, e toda a imprensa baiana que pôde votar no craque da seleção do Campeonato Baiano. A gente teve também a torcida contribuindo para a gente formar essa seleção. E essa edição, a gente separou diversos golaços do campeonato e colocou para a galera votar. E por isso, a gente contou com a ajuda da galera de casa para definir qual gol mais bonito do campeonato. E agora a gente vai mostrar o grande gol do Baianão 2024. Coloca na tela. Jogada. O jogo narrado por você, Renan. Sim, Jequié contra a Bahia de Feira, um jogo bem nervoso. E o João Grilo achou esse chutaço no ângulo, quase sem ângulo, né, para fazer o gol. E ele fez o golaço do campeonato. Foram mais de 110 mil votos, João Grilo, que te deram esse prêmio de golaço do Campeonato Baiano. Pode vir para o palco para receber o seu prêmio. Parabéns pelo golaço. E lembrar, viu, Rainan, que no início do campeonato, o João Grilo não começou a competição como titular. É a galera de Jequié, com a galera apaixonada pelo futebol, virou pro técnico e disse assim: não, é João Grilo e mais 10. E aí ele foi premiado não apenas em ter levado o Jequié para a próxima fase, para a fase de semifinais, mas também o autor desse golaço. 110 mil votos. 110 mil votos, João Grilo. Agora a pergunta que tanto eu quanto o Rainan nós ficamos para perguntar para você. Foi um cruzamento, foi um chute direto? Como é que você classifica esse milagre que você operou, o gol mais votado pela galera? Eu posso confessar que foi um chute direto, mas também foi em forma de desabafo, porque eu vinha de um momento muito difícil, de uma lesão importante, e diante dos meus familiares também, que o gol foi em Feira de Santana, e eu foi uma forma de desabafo ali. Eu acredito que foi um chute despretensioso, e graças a Deus eu pude ser feliz ali e fazer um grande gol. O cara da qualidade, o meio de campo do Jequié, você acaba representando um time que muito bem soube defender uma cidade belíssima e que tem uma torcida apaixonada pelo Chipão. Com certeza estou aqui representando ele. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade, né? Agradecer a nossos torcedores que também voltaram bastante, e em especial a minha família, minha esposa, meu filho, meu pai, minha mãe, meus irmãos, minha prima também, que fez um grande mutirão para que eu conseguisse assim essa marca expressiva de votos. E agradecer a Deus pela oportunidade, meus companheiros. Eu estou aqui representando todos eles. Sem eles não seria possível eu estar aqui conseguindo esse prêmio individual. Valeu, João. Parabéns, cara. Você é merecedor, cara. Que legal. Rainan, o pessoal que está em casa participou não apenas para poder escolher o golaço do Baianão. Nós também colocamos para o pessoal escolher a defesa mais difícil. E olha que os goleiros esse ano trabalharam e trabalharam muito, porque a gente narrou vários quase gols, amigo. E tanto que o pessoal acabou votando, e a gente vai conferir quem foi o goleiro eleito com a melhor defesa. Vamos colocar na tela com quase 250 mil votos. Eu convido para vir aqui ao palco o goleiro Marcelo, que fez essa defesaça. Absurda essa defesa. Gente, sensacional, Marcelo. Seja bem-vindo, Marcelo. Você operou esse milagre em Juazeiro. Matou o presidente da Juazeirense de raiva nesse lance, mas tá tudo certo. Seja bem-vindo, cara. Parabéns. Parabéns. Receba aqui o troféu. Uma tabelinha por ali. Eu não acreditei, velho, no lance. Eu, sinceramente... Marcelo, como é para você? Você... Não, e um detalhe, né, Rainan? Não foi apenas essa defesa. O Marcelo também foi indicado em outra, defesa muito, sim, difícil. Cara, você se destacou nesse campeonato, lutando junto com a Jacuipense. Infelizmente, a Jacuipense não conseguiu passar para a próxima fase, mas você se destacou sendo um dos grandes goleiros desse campeonato. Como é que você recebe esse prêmio e essa votação? Quase 250 mil votos. Agradecer primeiro a Deus, ao pessoal da minha cidade, IDC. O pessoal abraçou a causa, fez mutirão também, igual o João falou ali. Pessoal todo voltando. Muito feliz em ser indicado em duas defesas e ganhar em uma defesa. Infelizmente, o Jacuipense, a gente não fez a campanha que nosso torcedor esperava. Mas muito feliz pelo prêmio individual.
agradecer aí a minha família, a toda a diretoria que deu todo o suporte, minha esposa que está presente e muito, muito feliz mesmo por essa indicação. Maravilha, parabéns, Marcelo. E com essa carreira brilhante pela frente, que a gente sabe que você vai fazer grandes partidas. Parabéns mesmo. 250 mil votos, hein? É muita responsabilidade. Tem o que falar. E ano que vem vai ser melhor ainda. Vai ter mais voto ainda, que vai se popularizando ainda mais, né? E olha, a torcida também elegeu, sabe quem? O craque da galera. Esse é o craque da torcida. Que a torcida se uniu, fez mutirão para tentar eleger o seu principal jogador, o principal jogador do seu time. Cada time tinha um jogador concorrendo, tá? E a gente vai conhecer agora o grande vencedor do craque da galera. Coloca na tela! Deu Tassiano, craque da galera 2024 com 240 mil votos. E mais uma vez chamamos aqui o Cadu Santoro para pegar o troféu do Tacitanos. O que mostra a versatilidade, né, do Tassiano, né? Um dos grandes jogadores vai receber aqui o troféu. Parabéns ao Tassiano mais uma vez. Que bom, né? Ter um jogador tão versátil e ganhando duas premiações na mesma noite. Mais uma vez, obrigado. Acho que só mostra o nível de performance que ele teve, que ele está tendo nesse início de ano. E mais uma vez, a gente espera que continue por toda a temporada. Obrigado. Maravilha. Que bom. E olha, a gente terminou de entregar os prêmios individuais, né? Mas eu quero lembrar uma coisa. Cada um que recebeu esse prêmio, que recebeu esse troféu tem um nome. É um troféu Armando Oliveira, que é um dos grandes ícones do jornalismo esportivo do Brasil. Um dos maiores cronistas esportivos do futebol brasileiro, ao lado de outro grande Armando, Armando Nogueira, o Armando Oliveira, que infelizmente nos deixou e que foi, para nossa alegria, para nossa honra, integrante da equipe da TVE. Tivemos essa glória de contar com ele junto com a gente. E ele, mais do que nunca, mais do que merecido, de parabéns à Federação Baiana de Futebol de ter tido essa sensibilidade de homenagear esse grande ícone que se foi, mas deixou o legado dele e várias outras contribuições do nosso querido e saudoso Armando Oliveira. E antes da gente terminar a nossa premiação, eu queria chamar o time campeão baiano para subir no palco e levantar a taça de campeão baiano oficialmente aqui no nosso palco, tá? Já já o Zeca vai puxar a fila, mas antes vamos agradecer a galera que está em casa acompanhando, sim, a nossa transmissão, né, pessoal, Paulo? Que nesse TVE Esporte diferente, especial, ainda mais, que nos enche de orgulho, porque nós estamos numa celebração do futebol baiano, que desde 2017 vem recebendo, né, Rainan? Da Casa do Futebol Baiano, como a TVE passou a ser carinhosamente chamado. E eu quero deixar um registro aqui importante, quantos jogadores do Vitória estão vindo aqui para erguer a taça. Venha, capitão. Flávio, o pessoal que está em casa, eu tive a oportunidade durante a semana de estar em... Fui visitar um entrevistado ali no Porto Florestal e aí eu conheci o Guilherme. O Guilherme tem 5 anos. Quando ele viu a logo da TVE no microfone, aí ele disse assim, é a Casa do Futebol Baiano. Não é apenas lá, mas em vários outros lugares, não apenas de Salvador, mas também desses 416 demais municípios que formam a Bahia, que tiveram a oportunidade, junto com a gente, de conhecer o Baianão, de viver o Baianão e de conhecer a TVE, que é também, além do Baianão, tem uma programação especial. Então, a todos vocês que estiveram com a gente nessa jornada, nosso muito obrigado em nome do Flávio Gonçalves e de cada colaborador do Instituto de Rádio Difusão Educativa da Bahia, o IRDEB, que faz com muito carinho essa TV pública que a gente, eu, o Rainan, a Juliana, o nosso Rodrigo e tantos outros que contribuíram ao longo dessa jornada, tivemos a oportunidade de levar para vocês as emoções do Baianão. E olha, querendo agradecer também, né, a Federação Baiana de Futebol por essa parceria com a TVE, com o IRDEB, né, para a gente... para permitir a gente levar essas emoções do futebol baiano para todo baiano que não está só na Bahia. Está no mundo inteiro. Tem muita gente também que curte o futebol baiano. Na Irlanda. Pode acompanhar a gente. Mas Portugal. A gente recebe muita mensagem, né? Portugal, Irlanda, Austrália. Tem gente que madruga para assistir os jogos.
A gente transmitiu 27 jogos no primeiro ano de parceria, 46 no segundo ano, 44 no terceiro ano e dessa vez transmitimos 51 jogos, sempre com muita inovação. Parabenizando a nossa equipe gráfica, equipe técnica, cinegrafistas, que fizeram um grande trabalho aqui na Casa do Futebol Baiano. Para entregar esse troféu, a gente vai chamar primeiro, né, o Fábio Mota, que tem que estar também presente, né, o presidente do Vitória, tem que estar ali para receber o troféu junto com seus jogadores. E o presidente da Federação Baiana de Futebol, Ricardo Lima, é quem vai entregar esse troféu para os jogadores, ao lado do Flávio Gonçalves e também a Thaís Galvão, que é a diretora de competições da Federação Baiana, e Manfredo Lessa, né, que é o vice-presidente da Federação, e o Davidson Magalhães. Todos no palco para entregar esse troféu para o capitão do Vitória. A gente agradece a todos em casa. Rainan, parabéns, meu irmão. Você brilhou nas duas partidas da final, em todo o campeonato, trazendo muita emoção, uma honra trabalhar junto com vocês. E agora você também, né, Walter? Você também, parabéns, né, por toda a transmissão do Campeonato Baiano, todo o TVE Esporte que a gente fez especial nesse Baianão. E agora chegou o momento, né? Vai com você, meu amigo. É a hora de levantar a taça de campeão baiano 2024! Vitória! 30 vezes campeão! A gente esqueceu. E é isso, gente. Um forte abraço a todos que acompanharam a nossa transmissão. O Vitória vai botar um escudo novo nessa taça, né? Só tinha Atlético de Alagoinhas e Bahia. Agora vai ter o escudo do Vitória na taça do Campeonato Baiano. Forte abraço a todos. Valeu, boa noite. Até a próxima segunda.